Saudações, delícias, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no Meia Lua. Eu sou Caio Nobre, estou de volta aqui com ele, meus amigos. E aí, manos, hoje Alanius no sigilo. É isso aí, meus amigos. Alanius foi visto carregando um caixão. Eu liguei pra ele, entendeu? Ele atendeu minha ligação, largou o caixão não sei aonde e veio aqui gravar esse vídeo. Depois que me descobriram com 4 braços, eu não faço mais. Não é? Alanius, meu filho, saiu de lá, ó, vazado, rapaz. Que não, Barak já tava com esse dente ali perto do cangote aqui já, ó. É isso aí, meus amigos. Eu estou aqui com meu querido Alanius, porque nós temos que falar, rapaz, daquele bendito que é caixão. Vocês viram no nosso vídeo aí, apresentando o trailer, apresentando aquele trecho de história e os friendships e tudo mais, que naquele trecho da história que tá o Aaron Black, Sheeva, Barak e tudo mais ali, eles estão carregando um caixão. A gente viu no nosso vídeo aí que muita gente tá especulando sobre ser a Sindel e tudo mais. A gente vai mostrar pra vocês isso aqui, pra poder confirmar de uma vez por todas, porque tem se gerado muita especulação, e a gente vai mostrar pra vocês o porquê e ainda comentar sobre em qual período do tempo o Shang Tsung vai parar quando o Liu Kang manda ele pro passado, porque tem muita gente achando que é direto ali na ilha do Shang Tsung, mas não, ele para um pouco antes e a gente vai explicar pra vocês porquê. Mas antes de continuar, eu gostaria de pedir a você que tá assistindo pra deixar o seu like aqui embaixo, inscrever no canal, ativar o sininho pra não perder a notificação dos próximos vídeos, meus amigos, uma regra do YouTube. Então já ativa e poder ficar esperto e vem com a gente, ativa esse sino aí, né, Alan? Senão fica sem alma, cara. Exatamente. Toca o sino, ou então sua alma será minha. Isso aí, cara. Pois é, tá vendo? Vocês ouviram o Alanius, então façam isso aí. Mas vamos lá então, meu querido Alanius. Começando a falar primeiro desse bendito desse caixão, entendeu? Nesse trecho da história que a gente vê ele com um vislumbre um pouco maior ali, porque no trailer também passa, mas é muito rápido. Nessa parte da história, inclusive, né, a hora que acaba ali, eu tô falando ali, my sincere apologies, né? Tipo, eu minha sincera desculpa. Aí eles cortaram na hora que eu vi e falaram assim, é que o cara tá me ligando, eu preciso ir gravar. Isso. Foi por conta disso, vocês não entenderam ali, mas foi isso, entendeu? Ele tava ali curando o ferimento no braço e tal, eu dei uma ligada pra ele e tava falando, porra, Alanius, cadê você, caralho? Desculpa, eu preciso gravar, contar o que tá acontecendo aqui. Então, o que que rola? Se vocês repararem muito bem naquela cena do caixão, a gente sabe que tem muita gente especulando ser a Sindel e realmente é a personagem. Sim, tava meio óbvio, estava, mas a gente teve uma confirmação maior disso, prestando um pouco mais atenção nesse trailer, porque tem um momento bem específico, né, Alanius, quando eles estão entrando com um caixão, que é possível ver a cara da Sindel junto com a propriedade que ela tem na frente aqui, entendeu? É possível ver um pouquinho, tava destacando. Só que um detalhe bem interessante nessa cena, Alanius, é o seguinte, a Sindel que tá dentro daquele caixão, pela coloração da pele, até mesmo a cor dos olhos ali que vocês estão vendo, é uma Revenant, cara. Ou seja, eles pegaram muito provavelmente a Sindel Revenant que estava lá em Netherrealm de alguma forma, não sei, não me pergunte por quê, porque ela sumiu na história do Mortal Kombat 11, a gente não a viu, a gente sabia que ela estava ali, ela só não apareceu, e a gente sabe muito bem que o Nightwolf desintegrou a garota ali no Mortal Kombat 9 e depois o Quan Chi a trouxe de volta como uma Revenant. Então o único corpo que eles poderiam utilizar para poder trazê-la de volta seria esse, e o Shang Tsung, o caso Alanius aí, ele tem totais condições de fazer isso usando seus poderes de alma, até por isso que eles estão indo lá no Soul Chamber, né, que é a Câmara das Almas, para poder pegar a alma dela e colocar de volta no seu corpo de Revenant. Olha aí que beleza. A gente consegue notar pela cor da pele que provavelmente ali ela tá Revenant. No entanto, a gente não vê as marcas, né? Sim. Então há também uma segunda possibilidade de dizer simplesmente um corpo pálido, porque a moça tá ali já há um bom tempo. Mas é nítido, dá pra ver realmente quem tá ali dentro do caixão é a Sindel. Como aquele momento, né, ali no encontro com a Sheeva ali, provavelmente se passa antes da coroa ali na ilha, porque a gente vê no trailer a Sindel atacando a Cetrion. E aí a gente vê também o Shang Tsung invocando uma cobra pra atacar a Cetrion. E onde eles estão? Lá em casa. Exatamente, cara. Eles estão lá na casa do Alanius lá, fazendo uma baderna danada, entendeu? O Alanius paga a faxineira toda semana e eles ficam fazendo bagunça. É complicado, velho. Ô, Fudinho, eu quero gravar aqui, rapaz. Para aí. Obrigado. E a gente teve também, nesse trailer de anúncio, né, algumas evidências ali que seria de fato a Sindel dentro do caixão. Porque, primeiro, a gente tem um frame muito específico da Sheeva falando com alguém, que provavelmente deve ser o Shang Tsung, né, conversando com ela, que ela a protegeu a vida inteira. A gente sabe muito bem que a Sheeva protegeu a Sindel por um bom período de tempo aí pro Shao Kahn. Isso realmente aconteceu na história. Depois a gente tem um jogo de cenas ali deles falando que eles precisam de ajuda, aí alguém vai perguntar, mas ajuda de quem? Aí aparece logo em seguida o frame da Sindel e o Shang Tsung falando, bem-vinda de volta, sua alteza. Então, de fato, é a Sindel mesmo dentro daquele caixão. A gente só queria mostrar pra vocês esse frame específico aqui que confirma 100% que era ela. E agora, cara, um outro ponto que a gente tem que comentar aqui, que a gente viu muita gente especulando, é, pô, o Shang Tsung vai voltar ali pro momento que ele está na ilha dele pra poder pegar a coroa. Mas não, cara, como a Alanius começou a falar aí, o Liu Kang deve mandar ele pra um período bem antes até, porque esse capítulo ali que acontece, ele vem logo depois, se eu não me engano, vocês podem até me corrigir aí, do capítulo que a Kitana se torna a Kitana Kang. E o ponto que o Liu Kang manda o Shang Tsung é justamente depois desse capítulo que ela se torna rainha de Outworld ali, porque a gente vê naquela interação deles com o Barak e com o Aaron Black que eles já estão lá se referindo a Kitana Kang, que eles vão levá-la para poder bater um papo com ela e tudo mais. Então o plano do Shang Tsung, pelo que a gente pôde perceber, antes mesmo do Liu Kang mandar eles pro passado novamente, já era, em primeiro lugar, reviver a Sindel, porque eles precisariam de uma ajuda, precisariam de uma pessoa muito poderosa para poder fazer frente à crônica, a Cetrion e tudo mais, né, Alanius? Sim, exatamente. Pelo visto, a Sindel tá com a bola toda, né, porque ela literalmente derruba a Cetrion no grito. Dá pra ver ela... Tem um detalhe nessa cena aí, pra gente poder comentar. Eu tenho até que comentar com você, Alanius, mas isso aí a gente vai fazer no outro vídeo. Então, cara, o ponto em que o Shang Tsung para ali no tempo é exatamente esse, logo após a Kitana se tornar Khan, e esse é o plano dele inicialmente, pra poder fazer frente a Cetrion. Só que é aquilo, né? O Alanius, ele é um cara esperto, ele é um cara sabido das coisas. Quem pode garantir que o plano dele de trazer a Sindel de volta é exclusivamente pra poder fazer frente à crônica, entendeu? Eu acredito que tenha algo mais por trás aí, porque pra ele trazer uma pessoa tão poderosa, igual ele considerou, pra poder fazer frente a uma outra personagem tão poderosa contra a crônica, você acha mesmo que ele ia correr esse risco? Porque a Sindel não é muito fã dele. É, a real é que eu tava com saudade, né? Tá bom, viu? Eu sei que você tá com saudade da Sindel, eu sei. A gente viu lá no caixão, todo mundo viu. Enfim. Bom, meus amigos, mas então é isso. Nesse clima gostoso aqui de revelações do nosso querido Alanius Tsung, a gente vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham curtido esse vídeo aí, cara, trazendo mais um pouco de informações aqui, de coisas que a gente pôde perceber do modo história. Agora a gente passa a palavra para você, que é o espectador que tá assistindo aqui agora, poder comentar aqui embaixo o que vocês acharam de tudo isso aí que a gente comentou, dessa questão do caixão, se vocês tinham visto a Sindel ali naquele frame específico desse trecho da história, entendeu? Que está no nosso vídeo anterior aí, sobre o Mortal Kombat 11, revelação dos trailers e tudo mais, e se vocês tinham se atentado pra essa questão também nesse trecho de história, entendeu? Que o Shang Tsung volta um pouco antes desse trecho ali da ilha dele, que ele vai pegar a coroa. A gente vai adorar ver a opinião de cada um de vocês, do que vocês acham que vem a seguir aí também, o que vocês pensam sobre os planos do Alanius pra depois. A gente vai adorar ver a opinião de cada um, e não se esqueça novamente de deixar o seu like aqui embaixo, se inscrever no canal e ativar o sininho pra não perder a notificação dos próximos vídeos, meus amigos. Vamos ficando por aqui, um beijo, gostou, se deu molhado pra esquerda e direita de cada um de vocês, até mais e... O que acontece agora, nem eu posso prever.